Meu mecânico falou que aqui na sua cidade eu encontrava peças para minha Kombi. Esses mecânicos sempre dão dicas erradas. Não foi isso que o meu mecânico falou, não. Ah, eu sei como é que é mecânico, meu amigo. Mas eu vou continuar procurando. Ah, não. Aqui na minha cidade você não vai procurar, não. Vou sim. Olha só, nós não gostamos de pessoas forasteiras. Você tem cara de vagabundo. Eu vou te levar até o final da cidade. Você anda mais ou menos 97 quilômetros. E na próxima cidade, você vai encontrar todas as peças que você procura para sua Kombi. Ok? Não fui com a tua cara, não. Então, eu vou te fazer esse favor. Vou te deixar no final da cidade, lá você anda. São só 97 quilômetros. E você compra a peça que você quiser. Prontinho, meu amigo. Final da carona. Só você andar 97 quilômetros e na próxima cidade você compra peça, compra carro, compra avião, compra o que você quiser. Vá com Deus e com o diabo que te carregue. Tá certo. Esse banana não me conhece, não. Mas vai conhecer. Noventa e sete quilômetros. É mais fácil voltar aos 5 e encher a cara desse otário de catiripapo.